Stop scrolling. Quello perde internet. I see. Se hai comido um boato, ó. Léa, mano, ok. Oh, no stay, no stay. Número 4 aqui da AFK. Salve, chance. Isso aí mesmo, não acabei a 8. Nada, mano, é muito cruel pra tá boto, ó. Epa, epa, bani bonei. Ya mudi riksyon.
acesso. Vare, la move, la move, na move. Aquí nada. Yeah. Hijo. Qual vale, vamos dizer? Ah. Isso é só.
Wordt die een kar? Vliego. Dan zo. Macho tem ainda 4 bibos, olha lá, que eu odeio. Sucesso, ó. Certo. É, eu vou me cair pra você. Você é pra trás de nós. Tu um tipo tá vindo em nossa direção também. É. Aí, Flur. É, me dá, bem. Tem level 3 back aqui dentro. Não, fico. Fico. Tchau. Nossa, me daria 13 não, ó. Sempre, lo secondo. Re 4 davanti. Non so fai zone dambe. Vai. Figo.
Mijn zoon. Now we know. Figure what's that. See, I'm not going to before. Okay. Left? Yeah. Boa, né? Ora, mi vida. Mas está na minha vida aqui. Não, vindo. Che. Da. Una puta. Se va a mirar audio. O sea, graba. A ti no te da ni más que quien ambisa. Kiko? Bossa? Yen 5 5 6 ik deed hem. Zie je zo. Zie je.
Zes hoor. Trainos. Na emisa. Na asko ndu. Of ya umma mira. Lastu kuma mira ta akinana. Yeah, and that's the landing, I don't know. So, they get a bind drop, what? Fijo. No. I will see. Now, no, I'm going to say, I'm going to una no, inside the window. Inside the window, but the una ran the zone. Atea, straight with the land. Wabong.
Neden ya Eroi Budi lan dedi. Şey inanın. Kamin uma berbe aldı. Şey. Atey, şere budi lan. Dostan da, dost. Sea, Mari Betty. Tete bule, tete bule. Tete mene ba yung direksyon de sum. Tete ba bawa ya, eh. Kompleto. Yeah. So we'll be there. Come here, I'm moving though. Mal konya bata. Siyaswa. Ha? Maya ka bago sa wagana. Mal coño. Cinco que... ¿Sabes qué algo tiene? Siete fijo.